Salve, salve, galerinha do palco! Sejam bem-vindos a mais um programa. O programa de hoje tem uma pegada um tanto literária. Isso mesmo que você ouviu. A gente tá com uma pegadinha literária porque o convidado de hoje, além de escritor, ele é colunista de jornal e também compositor. E com isso, nos trouxe um trabalho autoral do qual ele apresenta aqui no programa palco. Então, sem mais delongas, eu deixo vocês com Tony Rocha. O título, Mensagem Oriental. Subtítulo: O Vento, as Estrelas e o Sábio. O vento forte que sopra do Oriente, impregnado de energia milenar, faz tremular seu paletó e sua mente na tentativa de poder lhe despertar. Sussurra em seu ouvido em linguagem universal que dentro de você habita o bem e o mal também. Ó vento do Oriente, que mensagem vem trazer? Mistério e misticismo sempre andam com você. Nos dê a sapiência e o poder de decifrá-los. Pisca insistente das estrelas lhe cria um clima altamente sensual. Porém, não basta o simples fato de vê-las. Tente se ver um ser do espaço sideral. Flertando com você, a sua estrela preferida lhe mostra que o limite se situa além da vida. Ó estrela do Oriente, que mensagem vem trazer? Mistério e brilho intenso sempre andam com você. Nos dê a sapiência e o poder de decifrá-los. Se quebrar e velhas fórmulas perderem seu valor, vivificando a real forma de se dar, eliminando essa ausência de amor. Filósofo, profeta do futuro e do passado, lhe mostra no presente o valor que é mais sagrado. Sábio do Oriente, que mensagem vem trazer? Real sabedoria sempre anda com você. Nos dê a sapiência e o poder de absorvê-la. Eu nasci na Bahia, na verdade, né, como você disse, e eu saí da Bahia de colo, bebê de colo mesmo. Fui para o Paraná, fiquei até os 5 anos de idade no Paraná, e depois eu me fixei no estado de São Paulo. As duas cidades que eu mais residi, Votuporanga e Campinas. Há mais tempo em Campinas. Campinas é a cidade onde eu mais morei. E atualmente eu estou aqui, nessa última vez que moro aqui, há 30 anos, é isso, 3 décadas aqui. Isso, eu tenho uma coluna no jornal A Cidade, e é uma coluna
literária, são textos literários e não jornalísticos. E a ideia é introduzir literatura no cotidiano das pessoas. Tenho lá uma coluna semanal, toda sexta-feira, chama Canto do Conto, onde eu procuro alternar também bastante. Tem textos ali filosóficos, tem do gênero policial, kafkiano, e eu procuro mostrar vários estilos. A canção Possibilidades. Um homem sozinho pode revolucionar, uma maçã podre pode a todas estragar. Eu conto comigo para a revolução, conservo a maçã doce, fruto da paixão. E então eu vou encontrar a pedra filosofal e assim descobrir meu lugar no espaço. Do iguanodonte até o computador, irei descobrir o que é bom e o que é mal. Mas tudo é tão relativo, é só questão de opinião, substantivo, adjetivo, Deus, diabo, oposto, irmão. Vai, siga somente seu instinto animal, siga somente seu instinto animal. Au, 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 yeah, yeah. Meu tempo e espaço vivem soltos pelo ar. Se a terra é redonda, quero mais é circular. Encontrar-me-ei em tempo, espaço e coração. Ao final serei todo ternura e afeição. E então, sagrada montanha, Fujiyama, ex-vulcão, daí a mudança que me faz refletir. Se o mal se transforma, sua chama se apaga, não posso julgar, meu Deus, que situação. A vida permanece, eu passo, deixo ouro pro bandido. Sou caçado, também caço, perco, encontro, sou perdido. Mas pulo somente ao som do meu carnaval, pulo somente ao som do meu carnaval. Au, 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 yeah, yeah. A luz às vezes conduz às trevas, e o oposto também ocorre. Eu estou mostrando para as pessoas, sabe? Eu estou vendendo de pessoalmente, eu vou oferecer para as pessoas, apresento. Faz parte de um projeto de formação de público leitor no estado de São Paulo. Na verdade, esse romance, ele foi editado pelo estado. E tem aqui no final, tem um CDzinho com 8 canções que eu compus especificamente para o livro. Então segue um CD com as 8 canções. Aliás, para gravar esse CD, eu contei com o apoio cultural da Unifev. Então a gente tem que, repetindo o que eu disse há pouco, que nada é gratuito no meu fazer literário, 2 dias depois de ontem, é porque é um romance em 2 partes. A primeira parte, onde o grosso da história acontece, é futurista. Então, 2 dias depois de ontem, que vai cair amanhã, né? Então, se a pessoa lê o romance, ela vai entender o porquê. Mostrei algumas das canções aqui, mas na verdade são 8 canções. São 8 canções e bem elaboradas. E o bom desse trabalho
é que a letra dessas canções, elas aparecem no corpo do romance. E vai aparecendo a letra e a circunstância em que elas surgiram. Quer dizer, as músicas estão inseridas no contexto de toda a narrativa aqui. Na verdade, isso aqui é um sonho de adolescência. A intenção sempre, como disse há pouco, eu lia muito. Teve uma temporada que eu lia compulsivamente e nunca tinha encontrado nada nesse estilo. Então aqui tem. A intenção era juntar na mesma fonte. Hoje as pessoas poderiam chamar de multimídia, a palavra multimídia, a expressão convergência de mídias. Na época que eu tive a ideia, não era nada disso. Eu queria juntar na mesma fonte literatura e canção. E eu resolvi esse dilema criando dois personagens centrais, protagonistas da história, que caminham e vão compondo. São compositores. Ao longo da narrativa toda, eles compõem 8 canções, que são as que estão no livro e no CDzinho. Vou me apresentar a você que ainda não me conhece. Eu sou a imagem do espelho, o que é, mas não parece. Não é preciso voar para poder me conhecer. Sou o coração que pulsa lhe permitindo viver. Eu sou a estrela guia que conduz o mago amigo, o viajante faminto à procura de abrigo. Sou uma sobra loucura, uma profundidade rasa. O mendigo maltrapilho à porta de sua casa. Eu sou a prosa na pele do vento, o verso no ventre. Eu sou a mancha de batom no colarinho da camisa, o órfão desamparado que de carinho precisa. Eu sou a mulher perdida que você engravidou. A lição de caridade que você não estudou. Eu sou o último concerto, som de uma trombeta, velho livro de alquimia esquecido na gaveta, ensinamento profundo dos mistérios da existência. Sou o seu interior, sou a verdadeira essência. Eu sou a prosa na pele do ventre, o verso no vento. Eu sou prosa e verso no vento e no ventre, o evento no tempo. Sou verso e prosa no ventre, no vento, o tempo do evento. A ida, a volta, o ser, o não ser e o permanecer. Prosa, verbo. Rosa, verso, pluriverso. E aí, aposto que vocês estão curtindo tanto quanto eu, mas a gente faz agora uma pausa para o intervalo. É rapidinho, não saia daí, já já a gente volta com mais Tony Rocha aqui no programa Palco.
Estamos de volta com o programa Palco. Hoje, exclusivamente, não teremos o quadro do Gibiteca com a nossa dica espertíssima de leitura, até porque o bate-papo com o Tony Rocha, nosso escritor convidado de hoje, está muito legal e a gente confere um pouco mais. É preciso, às vezes, através de uma frase. Quando, por exemplo, você lê a Metamorfose de Kafka, ele começa dizendo que, uma bela manhã, Gregor Samsa acordou transformado em um inseto. É poderoso isso, né? Então, você pode ter uma frase. A partir de uma frase, você vai desenvolver uma ideia. Então, o processo de criação, ele varia muito. Às vezes, a ideia foge também. Eu vivo com um papelzinho. Às vezes, vem uma ideia e eu deixo ali registrada com caneta mesmo, para não fugir. Depois, eu vou trabalhar aquela ideia. Agora, retrospectiva BR é uma canção que eu acho que é preciso falar. A gente está vivendo um período um tanto quanto conturbado, eu não sei, um período assusta um pouquinho, né? Vozes se levantando, falando em volta de AI-5. Então tem uma linha na canção, se não me engano, na segunda estrofe, não me lembro agora, mas eu levanto isso, 64 sequelas, ferimentos na alma. 64, isso é uma menção a 64, ao golpe e tal. E assusta um pouquinho, mas eu acho que tem muita coisa para ser dita, muita crítica a ser feita, e a gente vai fazendo, não de maneira agressiva. Eu acho que toda forma de arte, ela precisa ser denunciadora de uma realidade, mas sem perder a estética. Você não pode cair no grotesco. Estou tentando fazer isso. Retrospectiva BR. Um pouquinho de história do país. De Colombo a Quilombo, quanto grito se ouviu, quantas pedras rolaram, quanto choro sombrio. E de Cabral a Congresso, ilusório progresso, crescimento aparente, quanta gente carente. E eu queria tanto estar cantando o oposto do que canto. E quero pra esse povo a alegria e não desespero e pranto. De pau-brasil a informática, mudança de tática, tartaruga e cena, inferninho e novena. E pelos bares da vida, quantas quedas sofridas, copos de aguardente entre covarde e valente. E eu queria ver o que não vejo e não me peça pra explicar. E quero para todos simplesmente o direito de amar. O circo já está armado, lona verde amarela, ferimentos na alma, 64 sequelas. E de chinelo a motor, inexistência de amor, a ordem é fatura, mas sem generalizar. E eu queria ter bem mais exemplos de que o bem supera o mal. E quero que a paz seja sagrada nesse país tropical. E quero que a paz seja sagrada no país do carnaval. E a gente vai recebendo estímulos ao longo da vida, né? E é o tipo de coisa que não dá. Eu não sei se é chamado, é difícil você dizer o nome que se dá isso aí,
Mas a gente tem, eu acredito muito no crescimento interior. Ele não, não há outra maneira, sabe? Se não me engano, Milor Fernandes dizia que todo sujeito que morre rico, ele é idiota. A gente está muito preocupado em. Mas tudo bem, é uma coisa do momento atual, da sociedade, da humanidade, né? É muita preocupação com a matéria, né? Com o que é palpável. E eu acho que isso não é real, tudo isso morre, tudo é concessão. São concessões, né? A coisa não é nossa, né? Quer dizer, o seu é sua retidão de caráter, isso pertence a você. Você tem um patrimônio espiritual, um patrimônio intelectual, que algo que ninguém vai tirar de você jamais, porque isso é seu. O restante é concessão. A sua conta bancária, né? O dinheiro não é seu, só está contigo. De mais a mais, a moeda é redonda justamente para circular, né? Você tem hoje, amanhã não deixa de ter, mês que vem volta a ter. E eu nunca me prendi muito a isso, não, sabe? É por isso é que eu acredito. Acho que talvez seja uma coisa própria minha, né? O crescimento interior. Eu tenho um. Olha, quem quiser ler os textos, tem um. Que a gente estava falando agora há pouco. Os textos do jornal. Tem uma. Canto do Conto chama. Tem uma página no Facebook. Quem quiser entrar lá e conhecer alguns textos, você vai encontrar. Deve ter 70 textos lá. E que a gente vai atualizando também. Agora, para um contato maior, se alguém se interessar pelo livro. 2 dias depois de ontem, pode fazer um contato WhatsApp. Aparecida Célia, pode anotar o telefone, é 997 11 9449. Se alguém se interessar, faça o contato. Aí eu levo o livro até a pessoa, tudo bem. É isso, gente. O programa está chegando na reta final. Espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu. O trabalho do Tony Rocha é por demais admirável. Eu deixo vocês agora com a música Por Quem os Sinos Dobram, também de autoria do Tony. Não esqueça de curtir a nossa página lá no Facebook e eu espero você semana que vem aqui no programa Palco com mais um convidado de peso. Valeu! O título da música, Por Quem os Sinos Dobram. Subtítulo, Três Donas. O mendigo da calçada para e olha o edifício. A tristeza se revela sem ofício. Alguns passos o separam da fartura. Preconceitos aniquilam criaturas. E a dona de distribuição de renda é crua e não serve pra merenda. E os sinos dobram na cidade, na fazenda. É assim. Noite clara, dia escuro e o viver se alternando. Cavalheiros de gravatas no comando. Não se sabe se o amor usa gravata, mas é certo que a fome só maltrata. E a dona incoerência predomina. E o carente nada determina, e os sinos dobram na novena e na chacina, é o fim. Quando fala a ganância, sempre cala a justiça, o efêmero às vezes enfeitiça. Certos homens distribuem amarguras, caricatos, magnatas da loucura. E a dona lei divina determina: o túmulo é o último abrigo, e os sinos dobram pro burguês e pro mendigo. É o adeus. O
o adeus.